Tá piscando, tá gravando. Salve, salve. Canseiro, hein, Giovana? É isso aí, boa tarde, firmeza total. Voltando do sono do almoço. Ai. Então é isso aí, estamos a bordo de uma Kawasaki RS900. Para quem não conhece, é um modelo retrô de 1974, foi quando foi lançado. Então ela tem o tanque da época, rabeta da época, painel da época, só não tem esse digital aí no meio. E as rodas são de liga, né? As rodas originais dela eram de raio, eram rodas riadas. Uma mecânica de 1900. Só aí. Ai, cacete. Ai, caramba. Abre-te, Sésamo. Funcionou o Abre-te, Sésamo, hein? Então é isso aí. São 4h25, 4h20. Estamos voltando para a loja. Eita vida boa! É. De moto é outra coisa, né, mano? Obrigado, Deus, por estarmos aqui. Mais um vídeo. Espero que tenha som e imagem perfeitos. E outra coisa, desculpem aí, hoje de manhã ao vivo ficou sem som, né? Competência de Giovana. Ah, essas lombadas realmente enchem o saco.